Teogonia de Hesíodo, tradução de Jaa Tohan. Os deuses primordiais. Sim, bem primeiro nasceu caos, depois também terra de amplo seio, de tudo sede resvalável sempre. Dos imortais que têm a cabeça do Olimpo nevado, e Tártaro nevoento no fundo do chão de amplas vias, e Eros, o mais belo entre deuses imortais. Solta membros dos deuses todos e dos homens todos. Ele doma no peito o espírito e a prudente vontade. Do caos Erebus e noite negra nasceram. Da noite, aliás, éter e dia nasceram. Gerou-os, fecundada, unida, a Erebus em amor. Terra primeiro pariu igual a si mesma, céu constelado, para secá-la toda ao redor. E ser aos deuses venturosos, sede resvalável sempre. Pariu altas montanhas, belos abrigos das deusas, ninfas que moram nas montanhas frondosas. E pariu a infecunda planície impetuosa de ondas, o mar. Sem o desejoso amor, Deus pariu do coito com o céu, oceano de fundos remoinhos, e Coios, e Crios, e Hipério, e Japeto, e Teia, e Reia, e Etemes, e Memória, e Febe, de Áurea Coroa, e Tétis Amorosa. E após com ótimas armas, Crono, de curvo pensar, filho o mais terrível, detestou o florescente pai. Pariu ainda o Ciclopes de soberbo coração, trovão, relâmpago e Arges de violento ânimo que a Zeus deram o trovão e forjaram o raio. Eles, no mais, eram comparáveis aos deuses. O único olho bem no meio repousava na fronte. Ciclopes denominavam-os o nome, porque nele circular o olho sozinho repousava na fronte. Vigor, violência, engenho possuíam na ação. Outros ainda da terra e do céu nasceram, três filhos enormes, violentos, não nomeáveis. Cotos, Briareu e Giges, assombrosos filhos. Deles eram sem braços que saltavam dos ombros, improximáveis, cabeças de cada um 50 brotavam dos ombros, sobre os grossos membros, vigor sem limite, poderoso na enorme forma.